Fala pessoal, essa aqui é a camisa da Holanda preta, cara. Olha que maneiro! Eu vou mostrar tudo pra vocês nesse vídeo, galera. Então vem comigo. E pessoal, saca só a camisa que eu encontrei nesse vídeo, galera. É aquela camisa muito procurada e muito rara, cara, que é a camisa preta da Holanda, que ela ficou assim num design incrível, cara. Que você achou? Olha só que bacana, velho. Tem esses detalhes em branco aí simulando, sei lá, cara, um reluzir de luz, alguma coisa assim. A logo dela é muito bacana no laranjão clássico da Holanda, né, pessoal? Mas eu acho que para por aí mesmo. Olha só, a gola é a mesma da camisa principal da Holanda, que eu já não gostei muito. Toda vez que você veste, você acha que vai descosturar tudo, né? O símbolo da Nike aí tá branco, né? Some um pouco na camisa, mas tudo bem. Pra mim podia ser laranja também, eu acho que ia combinar com o escudo e ia ficar mais legal, cara. E no mais, pessoal, ela é super simples e vocês vão se surpreender. Aguarda até o final que eu vou contar o preço, cara. É inacreditável, né? Mas vamos lá pra camisa, pessoal. Olha só, muito legal esse design, achei legal, né, do que ela ser toda preta, eu acho assim, né, inteirona, assim, de uma cor só. Achei legal esses detalhes em branco aí, bacana. Olha só a manga, galera, a manga é super simples, super simples. Na moral, essa camisa precisava de alguma coisa ali pra mostrar alguma diferença, mas cara, ela não entrega nada, ela não entrega nada. E é assim, uma camisa muito rara, cara. A camisa preta da Holanda, eu acho que ela é muito procurada. Coloca aqui nos comentários se você queria, iria querer ter uma camisa dessa também, cara, porque eu, na moral, eu ia querer. Só que depois, cara, que você dá uma olhada nela, você vê que falta coisa nela, cara. Nem o projetado, galera, nem o projetado vai ter ali na parte de baixo da frente da camisa. Ela não veio, o engineer, né, galera, não veio com projetado, cara. E saca só, velho, atrás na nuca ela tem essa parte um pouquinho mais elástica, a gente já viu nas camisas da Nike, né, cara? E R$450 essa camisa pré-jogo preta da Holanda, cara. Você acredita, cara? Eu não acredito, galera. Eu realmente não acredito. Eu acho assim que nesse preço ninguém vai comprar, cara. Ninguém. O pessoal vai preferir comprar a camisa principal da Holanda, galera. Mas é claro, né, galera? Ela vem aí com a tag original da Nike e eu vou vestir ela aqui pra vocês e vocês vão me falar se ela ficou legal ou não no meu corpo, se eu tô ficando maluco e sei que essa camisa é a mais legal da Copa, né, galera? Não sei, vai que é. Chega mais, vem comigo. E galera, essa daqui foi a camisa da Holanda, velho. Eu achei sensacional esse escudo. E que vocês acham, cara? Dessa parte aqui do centro da camisa, né? Com os detalhes meio brilhante e tudo mais nas mangas também. Olha como é que ficou na parte de trás. Ficou bem maneiro, né? Que vocês acham? Quero saber de vocês, galera. Comenta pra mim e deixa o like. Valeu, pessoal. Fiquem com Deus. Até a próxima. Falou!